A lei 14.510 de 2022 foi sancionada. Essa lei foi sancionada pelo presidente Jair Bolsonaro no último dia, se não me engano, foi no dia 28 de dezembro, tá? E foi publicada no Diário Oficial da União. A lei, ela trata sobre a telesaúde, regulamenta a telesaúde no Brasil. E dentro da telesaúde está a telemedicina. E essa lei, ela revoga a Lei 13.989 de 2020, que permitia o uso da telemedicina no período, né, de emergência de saúde pública que nós estávamos vivendo naquela época. Então, essa norma que foi sancionada, ela abrange todas as profissões de saúde regulamentadas e, pelo texto, ela considera a telesaúde uma prestação de serviços mediada, né, por tecnologias de informação. Então, a prestação de serviços de saúde à distância, mediada por tecnologias de informação e comunicação. Então, a telemedicina se inclui dentro dessa lei, que é a lei da telesaúde. Outro ponto importante, né? Porque ainda tem um grande mar aí para ser navegado dentro da telemedicina. Porque pesquisa aponta que 33% dos médicos do país atenderam via teleconsulta, tá? Então, a grande maioria nunca atendeu. Mas desses 33, muitos não fizeram da maneira correta, né? Sem utilizar, acabaram não utilizando, por exemplo, ferramentas adequadas para isso, como prontuário eletrônico, ferramentas desenvolvidas para a telemedicina, tá? Então, é importante ainda desse grupo de médicos que já atenderam por telemedicina, a gente saber que muitos ainda não fizeram da forma correta, tá? Então, é importante a gente fazer a telemedicina dentro do que estabelece a lei e a resolução do Conselho Federal de Medicina sobre telemedicina, que foi editada e publicada no Diário Oficial da União no dia 5 de maio de 2022. Então, esses dados, né, foram divulgados pelo Centro de Regional de Estudos e Desenvolvimento da Sociedade de Informação, CETIC, né, e avaliaram, né, o número de médicos que já estavam utilizando telemedicina. Essa TIC Saúde, ela tem o objetivo de investigar a penetração das tecnologias de informação e comunicação em estabelecimentos de saúde e a sua apropriação pelos profissionais de saúde. Então, eles levantaram, fizeram esse levantamento. Em outro levantamento, estima-se que apenas 10% dos médicos do Brasil utilizaram a telemedicina nesse período de maneira correta, né, apropriada, utilizando as ferramentas adequadas. Além disso, falando em oportunidades, a gente tem que ver que o mercado da telemedicina na América Latina vai dobrar até 2023. Então, a previsão é que esse mercado vai aumentar, né, o número de empresas oferecendo serviços de telemedicina e, com isso, vai abrir algumas oportunidades aí para os médicos. Mas é importante também você, como médico, não ficar fora desse jogo. Por quê? Muita gente reclama que as empresas estão chegando, os planos de saúde estão dominando o mercado. Mas e você? O que que você está fazendo para não ficar como um espectador desse jogo ou um mero, né, prestador só de serviço desse jogo? Então você precisa, né, estar dentro disso. Você precisa dominar essa tecnologia e introduzir isso no seu dia a dia. E a telemedicina, ela não é diferente da medicina, ela é uma ferramenta da medicina. Então, você precisa utilizar essa ferramenta no seu dia a dia. Então, a projeção de crescimento do mercado de telemedicina na América Latina é de 3,5 bilhões, tá? Então, é uma projeção muito alta, né? Isso foi apresentado lá em 2020, ainda no Global Summit. Essa projeção, então, é para 2023. Tá? Então, as health techs brasileiras, elas apresentam dados de expansão de usuários profissionais e também do número de consultas que elas têm realizado. Então, a telemedicina, ela ajudou a preencher algumas lacunas na assistência à saúde no Brasil, permitiu que profissionais tratassem pacientes remotamente, né, durante aquele período que a gente estava vivendo, né, principalmente, via texto, voz, vídeo, tá? Emitindo laudos, receitas digitais. Claro que eu sempre coloco, né, para os meus alunos do curso de formação de telemedicina na prática, que as teleconsultas eu recomendo sempre por videochamada com as ferramentas adequadas para isso.
Mas existe modalidade de telemedicina via chat, via voz, tá? Qualquer interação com o paciente à distância, seja por telefone, chat, também é uma forma de telemedicina, tá? Então, para maior segurança do profissional, eu recomendo fazer isso via videochamada, preferencialmente. Mas existem modalidades de telemedicina, né? Tem a teleconsulta, telemonitoramento, telediagnóstico, que seria emissão de laudo de exames, por exemplo, à distância, né? É muito comum o eletrocardiograma, na radiologia utilizam muito também, tá? E por que que essa projeção, né, do crescimento do uso da telemedicina na América Latina, ela tem essa perspectiva, né? Porque a América Latina, em relação à América do Norte, não estava utilizando telemedicina até 2020. Praticamente não tinha, né, uma regulamentação, principalmente no Brasil, porque o Brasil é o maior país da América Latina. Então, se aqui não faz, praticamente ninguém está fazendo, né? Então, o Brasil é a locomotiva, seja para frente ou para trás, né? Então, como o Brasil não estava fazendo telemedicina ainda até 2020, então a América Latina era inexpressiva na telemedicina. Então, em comparação com a América do Norte, aqui praticamente estava inexistente. Então, os Estados Unidos já dominam esse mercado da telemedicina há muito mais tempo. Tá? E a previsão deles de projeção de crescimento para 2025 é de 64,1 bilhões de dólares. Tá? Então, eles têm uma projeção muito maior. E aqui, isso que eles já estão usando há mais tempo. Então, aqui também tem esse potencial de crescimento e a gente tem que ficar atento a isso, para não ficar de fora disso daí. Tá? Então, outro ponto importante, porque é oportunidade também, né? Tem gente que às vezes observa as coisas e só olha o copo meio vazio. Não, o copo está meio cheio, né? A gente tem aí várias coisas acontecendo que nos oportunizam utilizar a telemedicina e vão ampliar o uso da telemedicina no nosso dia a dia. Então, outro ponto importante é, né, o número de domicílios conectados, que tem internet, né? As pessoas também. Quase, né, todo mundo tem um smartphone hoje em dia, ficou muito mais acessível, tá? Então, essa oportunidade também de você estar conectado e os pacientes conectados com os seus médicos vai aumentar, né? Ou com serviços de saúde, empresas, né? Então, a gente vai ter essa oportunidade também, tá? Então, em 2021, pra vocês terem ideia, o número de domicílios com acesso à internet no Brasil chegou a 90%, segundo dados de pesquisa nacional, por amostra de domicílio. Então, isso significa que 65,6 milhões de domicílios estão conectados na internet. Tá? Então, comparado com 2019, que eles fizeram o levantamento, foram 5,8 milhões de municípios a mais. Tá? E ainda tem os dados da Anatel, que para o mês de outubro de 2022, eles estavam indicando que o Brasil tinha encerrado o mês com 261,3 milhões de celulares, tá? Então, veja que hoje em dia o smartphone, ele ocupa, né, um espaço aí praticamente da vestimenta, né, da pessoa. Então, garanto que vocês saem de casa às vezes e bate a mão no bolso aí, opa, cadê meu celular, né? E, às vezes até o celular tá lá, né? A pessoa bate a mão no bolso, ah, o celular tá lá. Então, a pessoa hoje sai sem celular, ela fica até meio desnorteada, né? Como se ela tivesse sem roupa, tá? Então, isso é um ponto de oportunidade, que as pessoas vão estar cada vez mais conectadas. E nesse ponto, também, a gente tem essa geração de nativos digitais, né? Essas pessoas que já cresceram utilizando um celular, um smartphone, e elas estão chegando no mercado do trabalho, elas estão tendo renda e elas estão consumindo serviços e produtos, tá? Dentro dos serviços estão os serviços de saúde. Então, vai haver uma mudança também na maneira como as pessoas chegam até o serviço de saúde e, vamos dizer assim, consomem, né? A gente não gosta muito de falar dessa maneira, por causa da medicina não é uma profissão somente mercantilista. Mas, né, se a gente olhar com a visão da economia, né, é consumir serviços de saúde, tá? Então, teu produto, né, é levar saúde para as pessoas, né? Então, esse é o teu produto, e as pessoas consomem esse produto. Então, cada vez mais a gente vai ter essa mudança da maneira como as pessoas consomem os serviços de saúde.